Toda vez que um aparelho de TV é sintonizado neste programa, o traço sobe um pouco, você entendeu? Positivo. Positivo, ele é uma graça. Você é um bom bicho de teatro, né, velho? Eu sou, velho. Meu lance é meu... Porque o povo de Salvador só faz teatro, né? Agora tá rolando um movimento de retomada do cinema baiano. Mas quando eu comecei a trabalhar como ator, que foi na Bahia no início dos anos 90, assim, a galera só fazia teatro. E Salvador, e os anos 90, por acaso, por incrível que pareça, foi a época áurea do teatro baiano. Mesmo assim, para os mais velhos, isso foi mais interessante até do que quando foi fundada a Escola de Teatro, da época do Teatro dos Novos, de Martim Gonçalves, Otton Baixo, essa galera fazia teatro lá. Os anos 90, por algum mistério, assim, circunstâncias econômicas e culturais da Bahia, foi uma época que os diretores Fernando Guerreiro, Paulo Dourado, Márcio Meirelles começaram a fazer as coisas deles assim, né? A Bufetada tinha bombado na Bahia no final dos anos 80. Era uma época assim. Então, e os atores de Salvador só fazem teatro. Eu fui começar a fazer cinema e TV depois que eu vim pra cá, com a Máquina, foi quando eu te conheci. Isso já é ano 2000. Uma Máquina com 700 lâminas assassinas. Lázaro tinha um negócio diferente, porque Lázaro era do Bando de Teatro Olodum, que é uma parada de atores politizados, negros e tal. E o meu caso com ele foi porque eu fiquei apaixonado por ele. Fui ver ele fazendo uma peça, ele tinha 14, 15 anos, sei lá, e fiquei chapado nele. Falei assim, pô, velho, vamos ser amigo. Fui no camarim e falei, eu quero ser seu amigo. Que maneiro. E a gente ficou amigo. E Vladimir, eu trabalhei, acho que faltou com o que eu mais trabalhei na vida. Tudo a gente fazia junto, assim, lá. E seu primeiro filme foi qual? Foi um filme chamado Woman on Top. Eu sei qual é desse filme. Com o Murilo Benício e a Penélope Cruz. Com o Lázaro. E o Lázaro. Isso foi engraçado, porque a gente foi fazer o teste pro filme. E cruzei, o teste era em duplas, né? Aí eu cheguei lá e cruzei lá, falei, pô, velho, vamos fazer junto o teste. É nóis. Aí falou, mas o teste pode fazer em inglês ou em português? Falei, vamos fazer em inglês, porque o filme é em inglês. Ele falou, mas eu não falo inglês. Mas ele é tão gênio que ele pegou ali, ele não sabia nem o que ele tava falando. Depois ele me ligou desesperado, nós passamos no teste, brother, tem coisa pra cá. Aí estudamos o texto todo, aí viemos pra cá. Era uma... Eu detestei essa experiência, para falar a verdade, porque não fosse Lázaro estar comigo, ia ser horrível. Porque eu descobri mesmo, assim, nessa época, como o ator secundário é tratado mal. Assim, como o ator... Chama aqueles baianos ali de merda para fazer, sabe? Uhum. A gente foi muito maltratado nessa coisa. Falei, eu não quero fazer isso nunca mais. E era assim que eu queria fazer, falei, pô, eu quero fazer cinema, entendeu? Eu tava amarradão. Mas aí Lazinho tava comigo, aí também a gente sacaneava. Ninguém chamava a gente pelos nossos nomes. Era sempre o nome dos personagens, que era Raph and Max. Raph! Ela falou, não, eu sou o Max, ele é o Raph. Aí eu fui fazer o teste do Abril, aí passei pra fazer. E aí fui mesmo lá, assim, numa de... Pô, quero aprender essa parada. Se o senhor desse permissão, eu pegava os homens e nós acabava logo de uma vez com a raça desses breves. Que essa transição, pra mim ainda, do cara de teatro para o cinema, foi ainda... Não sou exatamente um ator minimalista, né? Eu sou... Então essa passagem pro cinema foi... E eu fiquei muito ligado vendo o Valtinho Carvalho trabalhar, o Zé Dumont, o Valtinho Salles, o Abril de Pedra. Sabe, foi um filme que eu falei, eu vou aprender. Teve uma retrospectiva do filme do Zé. Aham, teve, exatamente. Eu fui lá, falei, ó, vou lá ver. Fui lá, Zé, pô, falei, ó, vim aqui pra prestigiar o maior ator do cinema nacional. Ele é o maior ator do nosso cinema. É, ele mesmo. É Zé Dumont. Fui lá e ele ficou feliz, eu adoro ele. Daqui pra frente é a camisa que decide. Fui muito, muito, muito maluco, assim. Tu sabe o que tem de fazer. Sim, senhor. Eu surfei na onda do cinema, eu me dei muito bem, porque eu e Lazinho, a gente chegou aqui numa época que o cinema nacional estava querendo umas caras diferentes das caras da televisão.
Porra, deu certinho, velho. Deu certo. A gente chegou, aí falou, ah, vamos chamar esses caras aí, pronto. A gente foi fazendo, o Filazinho fez logo Madame Satã e tal, e a gente deu uma embalada. Digite agora o número de sua certidão de batismo. Batismo? Cadê com certidão de batismo? Atenção. Nem sabemos. Seu tempo está se esgotando. Fala aí do Deus Brasileiro lá com o Kaká. Aí foi a minha... Foi o primeiro protagonista, assim, que eu fiz, que não fiz, que eu tenho que te agradecer. Porque eu só fiz porque você não fez. Eu te mandei um e-mail na época, você lembra disso? É claro. Falei, porra, Celta, obrigado. Ô, meu amigo, muito obrigado, viu? Foi uma gentileza muito grande sua guardar meu lugar aqui na fila, viu? Obrigadíssimo. Pô, eu protagonizei um filme, assim, com Fagundes. Chegou agora? Uhum. Você é um cara que, porra, convive com essas pessoas desde moleque. Uhum. Pra mim era um negócio muito louco, assim, sabe? O meu nome é Edvaldécio. Edvaldécio Barbosa da Anunciação, muito prazer. E o seu? Eu não vou dizer porque você não vai acreditar. E eu não aprecio mentir. Eu nunca menti. Tá certo. Tá certíssimo. O Kaká me deu muita liberdade porque eu sou nordestino, entendia muito aquele jeito de falar ali, João Baldo, aquele... E aí eu também soltei, fui, não tive medo, sabe, de... Que isso? Que isso? Que isso? Não fique nervoso. Nervoso? Eu? Eu sou lá homem de ficar nervoso, rapaz? Nervoso é corda de boiola. Eu tô muito com raiva mesmo. Teve um lance com o público também, esse filme, acho, com você, assim... Você já tinha feito alguns filmes, a gente já falou deles, mas assim... Esse filme... Eu tenho a impressão de gente, foi, assim... Foi. Público, de falar assim, pô, vi aquele filme maneiro, foi, aquele ator, foi, né? Foi. Não, pronto, foi uma coisa foi mais aí. Assim? Até aí ninguém sabia direito quem eu era, assim, né? Porque fiz ali as participações no filme. Esse filme, comecei a ficar conhecido mesmo, assim. As pessoas falavam isso mesmo, assim. Não sabe seu nome, mas sabe que você é aquele cara do filme. Chega! Chega! Pare com isso, tá bom! Chega! Tá bom! O cinema me deu muita bola. Ô, Deusdete, quer que tu não fale de mim, meu? Pergunta se tá bom. Só isso? Eu adoro os filmes do Hector e tudo, mas o set dele não era um set pesadão, assim, não era tranquilo, astral, não tinha... A história era muito barra pesada, né? E o Carandiru era um lugar muito baixo astral, cara. Mesmo assim, pra quem... Eu sou muito ligado nessa coisa da metafísica, assim. E lá, eu fiquei doente o filme inteiro. Eu chegava lá, ficava mole, tinha vontade de dormir. Fiquei doente, fiquei um tempão doente. O que é? Não sei, tô com febre. Era um lugar estranhão, estranhão, estranhão. Pode andar normalmente. Eu seguro em você. Tá. Eu fui lá fazer o Nina porque eu gosto do Heitor. Que nem você. É. Nem tu, Renata, Lázaro, Matheus. A galera foi lá por causa dele. E foi massa, assim. Eu fiz um cego, uma cena que eu fazia com a Guta lá. Eu fui na onda de fazer. No Cheiro do Ralho aparece uma revista, você tá ligado? Claro, você é Renata. Quer a menina ler? Tu pode dizer que eu fiz todos os filmes do Heitor. É isso. E o Heitor é ótimo, velho. Eu adoro ele. Eu tô com muita vontade de trabalhar com ele. Eu, porra, achei... Cheiro do Ralho é um puta filme. Filmaço. Tô... Fala aí do Cidade Baixa, cara. Aí sim, cara. Aí... A gente já tinha feito cinema, assim, tínhamos uma certa experiência em fazer filme. E Sejão é um parceirão nosso também, baiano. A gente voltou para Salvador junto. E o filme, de uma certa forma, foi uma revisão da minha amizade com o Lazinho, assim, que eu achava que na época andava no piloto automático demais, a gente fazendo Sexo Frágil junto e tal, aí cada um cuidando da vida. E ali o filme foi, porra, foi... Esse é o... Dizer que é o meu filme, assim, que eu tenho um negócio com esse filme muito legal, porque fomos lá, enlouquecemos, lá em Salvador, com a Fátima Toledo. Alice apareceu, que é uma menina massa. Foi... É um filme especial pra mim, assim, Cidade. Que hora você vai largar esse otário aí? O que você tá querendo saber?
A gente fazer um amorzinho gostoso. Como é seu nome? É Rosa. Rosa. Pois então, pega um ovinho aí da sua cor pra conversar uma coisa aqui com sua madrinha, vá. Tá parado. Eu vim aqui lhe dizer, certo? Que você, neném, que você, certo? É a única pessoa que tem consideração por mim aqui nesse pelourinho. Mesmo, Boquinha? Ô, Boquinha, assim você me deixa até emocionada. Esse ovo rosa é bala, né? Bala? Eu tinha acabado de fazer um bocado de coisa, de filmar, e tava cansado, eu tinha prometido tirar férias pra minha mulher. Tirar férias, vamos ficar juntos, vamos passar um mês descansando. Aí Monique chamou, eu adoro Monique. Lázaro, produtor do filme, e o Band de Teatro Ludum, que é uma galera que eu tenho o maior... Que eu achei que ia ser bom pra eles o filme, assim. Aí eu fui, eu falei, ah, também eu vou escolher a base. Eu tô aqui. Só que... Que isso? Sua ideia foi ótima. Ideia sua pra melhorar a vida de todo mundo, das crianças. Ah! Montar o filme, a gente vai montar o filme. E o trabalho lá com o Jorge, no saneamento básico? Porra, esse cara é o cara. Ele é o cara mais... Os caras da Casa de Cinema em Porto Alegre, velho, eu faço de graça o que qualquer coisa com eles. Amanhã, se eles ligarem, vem aqui, eu vou lá e faço. Porque eles são as pessoas mais legais do cinema brasileiro. Desculpe se eu ferir suscetibilidade. Sensibilidade. E... Mas o Jorge é legal demais. Você não tinha o direito de falar de intimidade minha. Você não tinha esse direito. Intimidade nossa na frente da Silene, Marinho. Não, bobo sou eu. Bobo sou eu, porque eu tô achando que você desse vídeo, dessa história, desse vídeo. Agora isso você não reconhece. Porque todo mundo aqui, inclusive seu pai, acha que você tá perdendo tempo, sabia? A Silene é fofoqueira, Marina! Porque eles trabalham juntos há muitos anos, né? O povo da Casa de Cinema. Eles têm sempre... O Fiapo é o diretor de arte, a Rua é feminista. É uma galera. Então o set deles, assim, é diferente de tudo que eu já vi. E eu filmei com a Nanda Torres, que eu fiquei assim, porra, que pessoa massa, que atriz, inteligente, legal, divertida. Você vai fazer o quê? Como o quê, Joaquim? Eu faço o resto todo. Fala aí do Tropa de Elite, desse tal Capitão Nascimento. Que loucura que foi isso, hein, cara? Tira essa roupa preta. Tira essa roupa preta que você não merece usar. Você não é caveira, você é moleque. Ouviu? Eu tinha muito interesse em trabalhar com o Zé Padilha. Eu fiquei muito impressionado com o Ônibus 174, mesmo, quando eu vi. Falei, que filmaço, que filmaço. Que um dos melhores documentários que eu já vi na vida. Aí, os protagonistas do filme era a dupla, os dois policiais. Aí eu olhei e falei, pô, eu sou muito velho pra fazer esse personagem. Terminou o Caio fazendo, que é da minha idade. Uhum. Eu sou muito velho, me dá esse cara mais velho aí, que eu acho que tem mais a ver comigo. Esses caras são muito novos. Aliás, você quer fazer? Eu falei, quer. Aí fui fazer o Capitão Nascimento. Mas o filme foi mudando muito na própria filmagem. Filmando, o filme foi se transformando, assim. O roteiro não era uma coisa muito amarrada, assim, apesar... do Braulio ter entrado depois e tal. Era meio... Os atores iam criando muito as cenas mesmo. Foi mais difícil defender o filme depois do que filmar em si. Mesmo a gente filmou em favela, teve loucuras. Filmamos com os traficantes armados, com tudo. Mas a hora do debate mesmo... Foi muito difícil, porque... Tem que dizer que o filme não era fascista, me doía muito, assim, né? Eu pensava assim, será que ninguém tá vendo que esse cara fez um filme de... O último filme desse cara é um filme que justifica a ação de um marginal? Alinha todo mundo aqui na minha frente. Levanta, rapaz! Vai! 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 Sinto logo! Eu vou perguntar uma vez só! Quem tava com a carga? Esse filme não é de extrema esquerda, então? Esse filme é do pessoal? Então, se o Tropa é o filme do Mussolini, eu não entendi, eu achava muito primária a discussão. Tá vendo isso aqui? Tá vendo esse buraco aqui? Quem matou esse cara aqui? Quem matou esse cara aqui? Você não viu? Você viu! Você viu! Quem matou? Pode falar! Pode falar! Fala! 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 Quem matou? Foi um de vocês. Ele matou. Um de vocês, o caralho!
Um de vocês é o caralho! Quem matou esse cara aqui foi você! Seu viado! É você que financia essa merda aqui! De você confundir o que pensa um personagem e o que pensa o realizador de um filme. Eu gostava de dizer na entrevista, por que ninguém diz que o Coppola pensa que nem o Michael Corleone? Porque... Ah, mas você humanizou o personagem. Pô, meu trabalho é esse. Não abre a boca pra falar mais do meu trabalho nessa casa. Que isso? Você não fala mais do meu trabalho nessa casa. Você tá entendendo? O que aconteceu? Quem manda nessa porra aqui sou eu e você não vai mais abrir a boca pra falar do meu batalhão nessa casa. Você tá entendendo? Eu comecei a entender melhor e a me relacionar melhor com a crítica. Você lê a crítica? Leio. Não te faz muito mal, não? Às vezes é tão agressivo, às vezes é tão pessoal. É, muito. É, que não vê a sua história. Eu fui entrevistar o Wilker aqui, e pro Tarja, e eu tinha lido um dia antes, assim, pesquisando as coisas dele, tinha lido assim, nego metendo pau no Wilker, assim, de agora. Aí eu li aquilo, beleza, aí fui pegar a filmografia, acho que nem tô com a tua filmografia, que peguei a dele pra ir lá. Vadinho, Dona Flor e seus dois maridos, Os Inconfidentes. Lorde Cigano, Barba Brasil. Lorde Cigano, Barba Brasil. Assim, não tem respeito pela história, né? Como eu estudei jornalismo, eu vejo mais ou menos a forma de onde saiu um cara desse. Que, assim, o cara estudou comunicação, ele é um cara que tem opinião sobre as coisas. Uhum. Ele diz assim, isso é bom, isso é ruim, isso não é legal. Ele leu os caras da escola de Frankfurt, ele leu Benjamin, Mark Hughes, leu uns caras assim, leu mal, mas leu. E aí ele chega na redação do jornal, ele é esperto, aí o editor fala assim, esse cara é esperto. Vem cá, quer escrever uma crítica de uma peça de teatro? Claro, eu adoro teatro. Pronto, está aí, começou aí a carreira de um crítico de teatro. E eu fico muito pressionado porque ninguém faz isso na economia, nenhum fala assim, chama aí, cara, você gosta de economia? Escreve aí um negócio aí sobre o Banco Central. Uhum. Não tem. Eu não sei se isso é no Brasil, se isso é no mundo. E, não, e digo que acho que no cinema é menos. Mas agora, no teatro, eu li coisas muito ruins. Assim, muito ruins. Às vezes o cara não sabe nada. Por que tá de costas para mim? A vida não é direta. É cheia de encruzilhada. Todo homem é dividido. Um dia é cara, o outro é costas. E só um ou outro é o que ele deixa à vista. Que diferença faria no seu trabalho, no Tropa e no Cidade Baixa, você ter o preparador de elenco ou não ter? Eu sou o ator mais fácil do mundo para trabalhar. Eu me submeto a tudo. Assim, isso vai me levar para algum lugar, entendeu? Assim, muito fácil. Mas eu preciso que eu diga uma coisa. O trabalho com a Fátima foi muito interessante, nos dois trabalhos que eu fiz com ela. Quando a gente fez o Tropa, o Cidade, na verdade, a Fátima foi uma demanda nossa, minha e de Lázaro. Falei assim, vamos chamar uma pessoa para enlouquecer a gente aqui, para não deixar a gente fazer o que a gente sabe? Uhum. Nós vamos fazer uns caras na Bahia, né, uns baianos, assim, nós somos amigos, vamos aí. E ela veio, e Lázaro tem a mesma natureza que eu. Então a gente se submeteu, assim. E o lance com ela é o seguinte, eu aprendi muita coisa com ela, cara. Muita. Assim, tanto no... Agora, eu me submeti. Eu entendo o ator que diz assim, porra, eu sou um ator profissional, eu tenho 20 anos de carreira. Eu faço bem minhas coisas, todas. Por que eu vou ficar aqui pulando, fazendo isso aqui? Eu não quero. Eu entendo totalmente. Mas isso é uma questão do jeito que cada um trabalha, entendeu? Uhum. Cada um lida com o seu... Certamente meu trabalho, tanto no Cidade quanto no Tropa, seria diferente. Como foi com o Guel, romance? Aí, porra... Passa 180, assim, né? Que eu saí do Zé Padilha pro Guel, né? Sim. Aí, no começo, eu dizia assim, eu não vou conseguir, porque eu vi que era um filme diferente que o Guel queria fazer, sem o Guel abrir mão da poética dele, né, do jeito dele filmar e do jeito dele descrever. Com o Guel não cabe...
Você sabe que é melhor do que ninguém, cara. Não cabe... Eu amei filmar com o Guel. Falei, e aí? Falei assim, ah, então é essa? Então vamos fundo nisso aqui. Mas eu tava muito viciado, porque eu vinha do Cidade, do Tropa, pau, câmera no ombro, e os atores, e aí, vamos aqui e tal. E tá aí o tempo, né? Não, senhor, não acho. Entendeu? Não tem essa parada com o Guel, né, velho? Assim, você... É, tem uma partitura já partitura, muito... Não, e aquele negócio de você filmar um pedaço aqui, um pedaço ali... É. Eu fiquei doido no começo. É tudo muito marcado. Nada ali não tá marcado pelo Guel, né? Exatamente. Pega o copo aqui, na hora que você olha aqui, você pega o copo. Enquanto eu tô falando essa deixa... Aí você já levanta o copo aqui, bota o copo aqui e de... Aí, bicho, foi um processo. Foi um processo, mas eu adorei, porque eu falei, opa, vou também aprender aqui um lance diferente, assim. E, velho, eu, como você também deve ser, eu sou... A televisão, eu cresci vendo as coisas do Guel, né? Pois é. Dizendo assim, esse é o cara... Exatamente, que... A gente, quando queria se estimular na máquina, a gente dizia assim, Guel tá aí hoje, hein? Guel tá aí. Aí todo mundo, opa, vamos fazer. Bem, porque, cara, o cara da Armação Ilimitada, porra, da TV Pirata, da... Né, é o Guel, velho. Wagner Moura. Se eu souber que no Japão tem um serviço de R$1.000 pra eu vou daqui até o Japão e dar 20 milhões puxado. Questionário Tarde Preta. Qual a imagem de um filme que vem à sua mente agora? Você cheirando o ralo, do cheiro do ralo, morrendo cheirando aquele ralo. Você dorme bem à noite? Eu durmo bem, mas eu durmo pouco. Eu durmo de 5 da manhã até 11. Mas das 5 às 11 eu durmo muito. Você já fez uso de remédio tarja preta? Não com receita médica. Vergonha de dizer isso, né? Não por necessidade, tenho que dizer. Assim, não necessidade médica. Pra quem? Não me foi receitado pelo médico. Para quem você prescreveria remédio de tarja preta? Para quem precisa, de verdade. Muita gente precisa tomar remédio e remédios foram feitos para essas pessoas, não para jovens junkies. Beleza. Espero que a gente trabalhe junto, camarada. Álvaro Diniz, Rossen Minucci, são os Puglia. Sabia que segunda-feira é o dia que menos rende trabalho? É, eu sabia. Ontem mesmo não rendeu nada. Até porque ontem não foi segunda-feira. Pergunta do dia. O que é o equinócio? Equinócio, do latim equus, igual, nox, noite. Situação em que a noite e o dia têm a mesma duração de tempo. Você poderia falar mais sobre isso? Posso, se você pagar o jantar. Ótimo! Finalmente vou degustar das suas coxinhas. Quem sabe na próxima temporada do Tarja Preta, se tiver outra temporada. Enquanto isso, tentem ser educados, cordiais, limpinhos e tementes a Deus. Boa noite, boa sorte e um fortíssimo abraço. Todo dia a mesma coisa. Bom, agora vamos fazer um ping-pong aqui. Ok. Um pássaro, meu pai. Um país, Brasil. Um canal, esse. Um botão, inscreva-se. Muito obrigado pela sua presença no nosso programa. E para mais vídeos como esse, inscreva-se no canal do Canal Brasil. Clica. Clica, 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 clica. Clica. Clica, clica.